Sam's Club. A Sam's Club house. Yeah, yeah, yeah. Hand over here. Ai, corda, tu é doido, né? É, rapaz, só gosta. Não, deixa eu. Oi, dona, olha aqui. Do you want to go? Ah, tá aí, Dio. Um tamanho de Dio, cara. Tu me conta, você vai botar uma palhaça. Oi, ela, a gente tem que fazer uma casa. Ela vai puxar uma palhaça. Here goes the kid, hello. Oh, here, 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 Quanto sai? Que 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 Powering can run much. Can you have a lot of